Olá, sejam todos muito bem-vindos. Como é que vocês estão? Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, minha gente? Por enquanto, seu corretor da televisão, do YouTube, né? Olha só, gente, hoje eu tô em Porto Alegre, tá? Vou te mostrar um imóvel diferenciado, um imóvel de um amigo nosso, cliente, amigaço nosso. Uma cobertura duplex sensacional com um ótimo preço. Numa região muito boa para moradia, gente. Acabei de entrar aqui, ó. Aqui o lavabo, gente. Olha só, bem na entrada aqui tem um lavabinho. Alguma coisa chamou a atenção esse lavabinho. Olha que legal isso aqui, gente. O espelho dele é uma janela. Olha só que legal. Bacana, né? Olha só. Fechou a janela. Você quer ter um bom dia, então você abre a janela e veja o sol radiante. É você mesmo que brilha. Né? Olha só, gente, olha que bacana o lavabo aqui. Gente, a cobertura tem 220 de área privativa. Só vou encostar a porta aqui, só um pouquinho, te dá licença. Ó, fechou. 220 de área privativa, são três dormitórios transformados em dois. Nós temos dois box duplo para quatro carros. E vem cá comigo conhecer um imóvel que pode ser seu, uma ótima oportunidade de negócio. Estuda receber imóvel, estuda um prazo, um carro, né? Imóvel diferenciado, gente. Essa vista é apaixonante. Desde lá, a parte oeste, pega todo aqui o nordeste, pega o norte e pega uma vista para o sul aqui que eu vou te mostrar depois. Gente, olha que vista mais apaixonante do seu living, meu caro. Piso porcelanato, rebaixamento em gesso, com sanca, LED aqui em toda a parte social da casa. Essa aqui é a sua sala de estar. Aliás, deixa eu te dizer outra coisa. Fica praticamente tudo que está aqui vai ser apenas objetos pessoais. Aquela poltrona ali o proprietário vai tirar e a cristaleira aqui com um carrinho só. Tem uma cristaleira com um carrinho, meu cara, olha só. Deixa eu te mostrar. Na verdade, nem preciso te mostrar, né? Porque isso aqui vai sair, a não ser que você queira negociar com o dono. Aí é você e o nosso amigo cliente aqui. Gente, olha que vista sensacional, gente. Olha que vista linda. O sol nasce lá, todo dia o sol passa aqui, gente, ó, um apartamento iluminado, ensolarado. Você que gosta de luz, gosta de bastante ar, arejado, não tem vizinho em nenhum lugar que você vê aqui. Você pode andar aqui, ó, se quiser, né, tranquilamente de cueca aqui, que ninguém vai notar nada. Que vista maravilhosa. Aqui então é a sala de jantar, a sala de estar é aqui. Deixa eu aproximar aqui para chegar perto. Aqui nós temos o balcão, já. Olha só, até as bebidas vão ficar, meu cara. Olha que lindo isso, cara. Né? Para quem gosta de beber, né? Olha só, gente, ó. Olha que vista sensacional, gente. Aliás, nós estamos aqui, gente, a 5 minutos do Iguatemi, que fica lá, ó. Deixa eu te mostrar. Lá naqueles prédios lá é o Iguatemi, lá na frente, ó. Lá é o Jardim Europa, então, aqui, ó. Aqui, Iguatemi. Ali então fica Iguatemi, 5 minutos de carro. Lá fica Freeway, pra cá fica a parte de Viamão, Alvorada, mais pro fundo lá. Gente, imóvel diferenciado, sensacional. Eu quero te mostrar aqui agora a parte da cozinha desse belo imóvel. Olha só os quadros, essas coisas, gente, vai ficar tudo. Escada revestida aqui, gente, com mármore. Olha só, vem cá. Aqui a cozinha toda então de mármore, de fora a fora. Isso aqui é um cinza absoluto. Torneira com água quente, forno, fogão cooktop, mais uma mesinha aqui pro café. Olha que legal essas poltronas, gente, ó, bem diferenciado, né? Aqui todo pastilhadinho, lustre aqui, muito bacana, gente, o apartamento. Televisor aqui na cozinha. Inclusive, gente, olha só que interessante, no verão é mais quente esse apartamento. E até na cozinha tem ar-condicionado, meu cara. Olha só, para você fazer aquele gourmet especial no ambiente climatizado. Ó, fogão cooktop. Não vou abrir muito aqui porque é particular, tá, gente? O cliente tá usando o imóvel. E aliás, ele botou para venda porque tá usando pouco, você sabia? Durante a semana ele usa duas, três vezes o imóvel. Então colocou para venda. Isso daí receber imóvel de menor valor. Tanto na praia, na serra, na capital, tá bom? Estuda carro também. Lindo, né? Essa parte social. Agora vamos conhecer a parte privativa. Vem cá comigo que eu vou te mostrar. Aqui à minha esquerda é um dormitório que virou um home office, gente. Olha só.
um imóvel. Eu vou te mostrar, mas para ter uma ideia de tamanho, tá? Fica tudo que tá aqui, tá, gente? Menos o computador, que é de serviço, né? Os armários, sofá, poltrona, fica tudo, gente. Olha só, bem espaçoso essa parte aqui, esse dormitório que virou um home, né? Muito bacana, muito legal aqui. Ó, tem armários em cima, tem um lustre aqui, ó, bem diferenciado, bonito lustre, ó. Aqui a gente tem mais armários aqui, pode ser seus guarda-roupa, mais espaço aqui. Esse aqui, então, é o primeiro dormitório. Na frente do primeiro dormitório, a gente tem um banheiro social, tá, gente? Ó, um banho social aqui. Olha que lindo. Lindo, lindo, lindo. Assim, não é lindo, lindo, mas é um banheiro social muito bom, tá? E aqui, meu cara, aqui nós temos a suíte principal, tá? Olha só o tamanho que ficou essa suíte aqui, meu cara. Olha só. Tranquilamente tem aqui 40 metros quadrados. Deixa eu te explicar um detalhe, tá? Olha só. Cama de casal tá aqui. E aqui tem um detalhe de uma coluna, tá? Aqui era onde tinha a divisa do segundo dormitório. Então, era original três dormitórios essa cobertura, que você pode acabar fechando, que inclusive na negociação, se você optar, o proprietário ajusta um valor e fecha para você de acartonado, voltando na planta original de três dormitórios. Mas, gente, eu não faria isso, mas olha só o tamanho desse quarto. Dá para fazer um close se quiser ali, colocar uma banheira. Olha o tamanhão. Guarda-roupa então gigante para bastante opções de roupa aí, ó. Aqui, gente, ó, nós temos uma cama de casal. Aqui nós temos uma vista linda também aqui, gente, ó. Pega toda a vegetação, pega o morro aqui também, olha só. Vou te mostrar aqui, ó. Pega o morro lá atrás, ó. Quem sabe, qual é o nome daquele morro ali? Será que é o Santa Teresa, Santa Marta? Sabe, quem sabe comenta aqui pra mim, por favor. Olha só, gente. Então aqui é o banheiro. Deixa eu te mostrar, tem um televisor aqui. Aqui é o banheiro da suíte principal, gente, ó. Um banheiro tamanho bom, padrão bom, né? Chuveiro a gás, espelho, o balcão ali todo de granito, espelhado embaixo também. E agora eu quero te mostrar a melhor parte da cobertura, meu cara. O salão de festa, quem não sabe, né? A melhor parte é onde todo mundo se alegra junto, em família, né? Vamos subir então? Eu vou te convidar a subir comigo, mas essa vista aqui chama a atenção, né, gente? Olha que linda. Linda a vista, né? Vem cá, vamos subir então. Vamos lá. Aquela vista é a vista da sala. Agora você imagina a vista aqui de cima. Subir então aqui na cobertura. Aqui a gente tem a piscina, eu vou te mostrar ela depois. Quero te mostrar aqui a área que nós temos aqui interna primeiro. Aqui tem tipo uma área de serviço. Na verdade, é uma área de serviço, né? Ó, tem máquina de lavar, o Junker, armários e mais armários. Ó, repara a bagunça, tá? Bagunça não fica. Se você quiser, pode ficar também, só pagar a diferença. Olha só. Aqui então nós temos um lustre sensacional. Gente, aquele lustre é de cristal, você sabia? Lá embaixo no quarto tem um lustre lá que é uma pedra importada, lapidada à mão, caríssima também. Que também vai ficar no apartamento, tá bom? Agora vem cá que eu quero te mostrar essa parte social aqui, gente. Olha só, aqui a gente tem um lavabo. Vou te mostrar ele aqui. Ligar a luz aqui. Isso aqui é ventilação mecânica, por isso você tá ouvindo esse barulho. Bem bonita essa cuba sobre cuba aqui. Lindo lavabo aqui atrás. Aqui, gente, olha só que bacana. Nós temos uma sala de vídeo com um som aqui equipado. Aliás, o som, tá, gente, ele não vai ficar, mas dá para se negociar com o proprietário. Ele também pode negociar com você para ficar equipadinho sem problema nenhum, tá bom? Aqui, gente, olha que legal essa parede aqui, ó, tipo um armário Luiz XV, ó. Revestido aqui, ó. Bacana, hein? Olha que legal isso aqui, gente. Será que é cristal? Bacana, né? Olha que legal esse lustre. Diferenciado. Olha então aqui, gente, ó. Pra onde você olha, você só vê o céu e a paisagem. Olha que lindo, ó. Isso aqui é um cartão postal no seu apartamento. Nem diz uma amiga minha, né? A vista de 1 milhão de dólares. Olha só, gente. Então aqui é uma segunda sala.
Nós temos uma lareira aqui, ela é uma lareira ecológica, pedra vulcânica, tá bom? Uma lareira, ela é a gás. Isso aqui, gente, ó, é um granito escovado. Sensacional isso aqui, ó. Muito bom. E aqui, gente, ó, a gente tem, então, uma segunda sala aqui de estar, né? Uma sala de estar íntimo. E aqui, então, é o espaço gourmet, o balcão americano em São Gabriel Preto. Uma mesinha aqui com duas bancadas aqui embaixo também, ó. São Gabriel Preto, lindas, maravilhosas. Aqui a gente tem mais um fogão cooktop, torneira, pia. Nós temos a churrasqueira toda revestida e pastilhada. Uma geladeira, gente. Brastemp, uma side by side. Fica também no apartamento. Olha só que top, gente. Tudo isso aqui agrega valor, você não precisa investir em nada. Tá pronto. Piso porcelanato, rebaixa em gesso. O imóvel tá todo atualizadinho, todo repaginado. Lindo, né? Sensacional. Agora eu quero te mostrar ali fora e quero finalizar com a vista que a gente tem ali, que é de tirar o fôlego. Como diz uma amiga minha, a vista de US$1 milhão. Quem é brasileiro aí? Dá um like aí, ó, brasileiro. Curte pra nós, ó. Nosso Brasil, nossa pátria amada, né? Antes de subir ali pra te mostrar, deixa eu só te falar. Aqui, deck de madeira tratada. A piscina aqui tá aqui. O motor dela tá todo aqui, é parte da manutenção. Ela tem espera para aquecimento. Eu vou colocar aqui embaixo, até aliás, se ela já é aquecida ou não. Mas eu sei que ela tem espera. Eu vi ali as máquinas ali. Aqui nós temos mais um jardinzinho, ó. Que você pode estar cuidando da sua hortinha, das suas plantinhas. Temos até um cactus aqui, gente, ó. Lindo. Olha só que lindo. Chuveiro aqui para você dar aquele banho antes de entrar na piscina. E a nossa sacada continua para a parte sul aqui, gente, ó. Então, vai até lá, para aquele lado lá, é a zona sul. Olha que vista, gente. Olha só que vista sensacional. Lindo, né? E agora eu quero te convidar, vamos subir aqui, finalizar com a vista aqui da nossa querida capital, Porto Alegre. Porto Alegre é demais, né, gente? É muito linda Porto Alegre. Olha só, gente, ó. O imóvel tá à venda, o imóvel pode ser seu, pode ser sua nova moradia. Vai ficar praticamente todo mobiliado, prontinho para você ocupar. Deixa eu caminhar aqui. Vamos lá. Ô, oh, Jesus. E corretor da praia veio fazer na capital, correr risco de vida. Olha só. Tô brincando, gente, ó. Olha só que lindo, gente, ó, a vista aqui de Porto Alegre, ó. Essa é a grande Porto Alegre. Linda, né? O imóvel tá vindo, pode ser seu, estuda imóvel, comparte pagamento, estuda carro. Lá, gente, ó, pra vocês terem uma ideia, ó, aqueles prédios lá, ó. Lá é o trem de Jardim Europa, tem um prédio famosíssimo aqui, onde mora um jogador de futebol. Na frente desses prédios aqui é o Iguatemi. Cara, olha só a distância, vamos calcular. Um, dois... Três dedos você chega lá. Tô brincando, gente, ó. 5 minutinhos de carro, você tá no Shopping Guatemi. Pra lá você acessa a Freeway. Tá perto do Bourbon Zafre, tá perto do Cassol. Gente, uma área praticamente só de residências, tá? Só de casas. Então, você tem um privilégio de morar aqui, pagar um preço justo por um imóvel que é uma casa suspensa, uma mansão suspensa. Se você tiver interesse, clica aí em Saiba Mais. Fale agora mesmo com um de nossos corretores ou pode ser diretamente comigo. Vem visitar esse belo imóvel. Quero agradecer você de coração. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até mais e tchau, gente. Um abraço do seu amigo corretor.